família, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo maravilhoso para vocês. E no vídeo de hoje vamos trazer um fornecedor top de linha, onde ele trabalha com o inverno, né, Ana? Isso. É um fornecedor da nossa extrema confiança, já divulgamos ele duas vezes aqui no canal. Ele tem ponto fixo no braço, tá? Mas antes de começar o vídeo de hoje, convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E siga a gente aqui no Instagram, que é Casal do Braço com 2S. Agora sim, bora para o vídeo de hoje. Então, família, o fornecedor que vamos trazer aqui para vocês hoje é da Maju Maria Modas, né, Ana? Isso. Eles trabalham com tricô, tá bom, gente? Vocês que estavam querendo tricôzinho aí, ó, trouxemos aqui para vocês. Os preços dele vocês vão se admirar, família, tá? Porque o material deles é de ótima qualidade mesmo, tá? É uma costura perfeita, um tricô maravilhoso, né, Ana? É, isso. Super quentinho. Eu vou passar para vocês o contato do WhatsApp já de imediato, tá? Mas antes eu peço para vocês não pular nenhuma parte desse vídeo, tá? Peço também para vocês compartilhar o vídeo para amigos e familiares, para mais pessoas estar vendo e conhecendo a loja física dele lá no Brás, tá? Eu já vou passar para vocês o WhatsApp de contato, que são três contatos, tá? O primeiro é o DDD 11 95682 7019. E o segundo contato é o DDD 11 98997 8965. E o terceiro contato é o DDD 11 95666 2200. Eu vou deixar tudo anotadinho para vocês aqui na descrição do vídeo, tá? Ele também tem o site, família. Ele pediu para todos ir lá pelo site fazer as compras, né, Ana? Porque isso. O WhatsApp deles está super carregado e vocês indo pelo site, vocês já compram lá diretamente. E no site vocês podem estar comprando 10 peças variadas no atacado ou pode também parcelar em duas vezes sem juro no cartão. Eu vou deixar o WhatsApp, o Instagram, o site e o link do grupo do WhatsApp também, tá? Porque lá ele posta várias novidades, né, Ana? Isso. São peças show de bola mesmo, família. Pecinhas diferenciadas, gente. Ele faz entrega ônibus e correio a partir de 10 peças variadas. Agora sim, vamos falar aqui para vocês dos valores e mostrando as fotinhas aí na telinha para vocês. Eu já tava meio esquecendo de falar para vocês, família. Ele fica... A loja física dele fica na rua João Teodoro, número 1005, no shopping Esquinão Azul, tá? Não tem erro de se localizar, super facinho, tá bom? E a primeira pecinha que vamos estar mostrando pra vocês é essa blusinha de manga longa, tricôzinho aí pra vocês, na cor cinza, tá, gente? Uma blusinha mais linda do que a outra, está saindo R$13,97, tá bom? Ó, precinho aí em conta, bacana pra vocês. Olha o detalhe da blusa, né, Ana? Isso. É linda mesmo, família. E relembrando, todo o produto dele aqui é tamanho único e veste até o número 44. É isso aí. E a próxima pecinha, gente, é esse cardigan na cor vinho. Olha os detalhes que ele tem. Tipo um desenho aí, ó. Mas é lindo. Maravilhoso. Apenas R$10,97. Novamente, R$10,97. Olha que precinho maravilhoso aí pra vocês que estavam pedindo tricôzinho aqui pra gente. E a próxima peça, gente, é esse cardigan preto. Também com detalhes lindos. Apenas R$13,97. Lembrando, são todos tamanho único, mas veste até um 44 aí pra vocês, tá? Pecinhas incríveis aí vocês vão achar na Maju Maria Modas. E o próximo, gente, é esse tricô. Olha que tricô diferenciado, chique aí, ó, pra vocês. É uma pecinha maravilhosa, super quentinha também. O precinho dela tá R$19,97. Mas olha o detalhe que esse tricô tem, gente. Maravilhoso mesmo. E a próxima pecinha é esse tricôzinho com listras preta, vermelha, branca. Maravilhosa. Apenas R$13,97.
Olha que precinhos aí bacana que o Casal do Braço trouxe aqui pra vocês. Esse vídeo é especialmente para vocês que está nos pedindo roupas de tricô, né, Ana? É isso. Ele trabalha aí com toda essa coleção de blusa de tricô para vocês. Cardigans também, um mais lindo que o outro. E precinho bacana que vocês gostam, tá? Dá pra vocês revender super bem. É isso aí. E a próxima pecinha, gente, é esse tricô. Tipo regatinha, né, Ana? É, isso. Tipo regata aqui pra vocês. Olha que pecinha maravilhosa, incrível. O precinho dela é R$ 19,97. Precinho aí, ó, justo pra vocês. Baratíssimo mesmo, tá, gente? A gente vai encontrar aqui pecinhas pra vocês super barato mesmo. E a próxima pecinha é este outro tricô aqui, ó. Tipo uma cacharel pra vocês. Tem a golinha alta aí, ó. Listradinho. O valor é R$ 13,97. Acredite se quiser. R$ 13,97, gente. Olha que tricôzinho lindinho. Ó, dá todo charme aí, ó, pra peça. Maravilhoso mesmo. E a próxima pecinha é esse tricô também maravilhoso, na cor pastel. Ombro a ombro aí pra vocês. Super chique também. Apenas R$ 9,97. Olha que peça linda por esse precinho maravilhoso pra vocês. E tem também essa outra peça linda também. O valorzinho dela é R$ 13,97. Lembrando, todos são tamanho único, mas veste até um 44, né, amor? Isso. E a próxima pecinha é esse tricô aqui, gente. Golinha alta, estilo cropped aí pra vocês. Pecinha incríveis. R$ 13,97. Ah, vocês não vão encontrar peças tão baratas assim, né, amor? Super é só aqui no Casal do Braço, gente. E relembrando, família, cada pessoa que estiver entrando em contato, fala que vieram pelo Casal do Braço, tá? Garanto que vocês vão ser super bem atendidos e, melhor ainda, vocês vão comprar com melhor preço e menor preço. Isso, e revender super bem para vocês que são lojista e sacoleira. O WhatsApp de contato dele vai ficar aqui na descrição do vídeo, Instagram e principalmente o site para vocês estar entrando e escolhendo suas peças, tá? Vai ficar tudo aqui na descrição do vídeo. Também vai ter essa outra pecinha. Olha o detalhe que tem na golinha, tá, gente? Super lindo. Manga longa, né? Todos manga longa. Apenas R$ 13,97. Precinho baixo assim é só aqui com o Casal do Braço. É. E também tem esse cardigan, olha que cardigan lindo, gente. Maravilhoso, ó, veste super bem. E o valorzinho é R$ 13,97. Ó, que maravilha aí pra vocês. E em seguida, família, para vocês que gostam daquele tricô de mais qualidade ainda. Mais grosso, isso, né, amor? Agora vamos para a linha premium, tá? É um pouquinho mais caro. Mas o tricô é bem mais reforçado, bem mais grosso, tá? Esses de 13, 10, 19, família, é bom também. Mas a linha premium é mais linda ainda, é, né? É melhor ainda, isso, gente. Agora vamos para a linha premium. E a primeira peça da linha premium, família, é esse tricô, ó, com essas bolinhas. Como que é o chamado lá no braço? Pipoca. Isso, estilo pipoca, família. Esse na cor caramelo. Também tem mais cores, tá? É só entrar no site lá e escolher a peça que vocês querem. Essa peça está saindo R$ 36,97, tá bom? Mas é um tricô top de linha mesmo. E em seguida tem esse outro aí na corzinha rosa bebê, né, Ana? Isso. Estilinho pipoca também. O mesmo valor, R$ 36,97. São peças de ótima qualidade e fornecedor top mesmo, tá? Porque todo o YouTube que grava lá, família, já divulgou ele também, porque é uma pessoa de confiança de verdade, né, Ana? É, vocês podem fazer seus pedidos e vai chegar todos corretamente. E também tem essa arara aí, ó. Olha que peça show de bola, listrado de vermelho, né, Ana? Isso. Tem branco com rosa. Olha que lindas. Está saindo R$ 36,97 também. Então é só entrar em contato com ele, fazer seu pedido, tá? Repetindo, o WhatsApp dele talvez vai estar muito lotado, família, daí demora mais de responder vocês. Mas vocês podem estar comprando pelo site
no mínimo 10 peças variadas, tá? Vocês podem parcelar no cartão até duas vezes sem juro. E a próxima peça, esse outro tricô na cor rosa. Olha, esse é top, não, Ana? Isso. Show de bola mesmo. Apenas R$ 36,97 também. Olha que peça linda. E a próxima peça, esse outro tricô. Essa é linda também, né, Ana? Isso. Apenas R$ 36,97. Aí vai ter 3 cores. Olha que perfeito. E agora tem também essa regatinha no tricô, que está saindo R$ 9,97. Precinho show de bola. Especialmente para você que é seguidor do canal e seguidor fiel, né, Ana? Que sempre está assistindo nosso vídeo, compartilhando, deixando o like, tá? E vamos dar continuidade aqui para o vídeo não ficar muito longo, família. E em seguida tem esse outro tricô na cor preto. Olha que perfeito esse, ó. Apenas R$ 19,97. E o próximo é esse outro tricô que está saindo R$ 35,00. A coleção inteira dele é maravilhoso mesmo. E precinho show de bola. E peças lindas. Lembrando que são peças lindas. E a próxima peça, meus amores, é esse tricô com esse detalhe aí, ó. Com essa fita que deixa a peça maravilhosa, um charme. Apenas R$ 36,97. E a próxima peça, gente, é esse outro tricô. Tipo parecido com um xadrezinho aí, regatinha. Maravilhoso também, veste super bem também. Apenas R$ 36,97. Agora olha esse cardigan, lindo também. Apenas R$ 35,00. Pecinhas incríveis aí pra vocês. Também vai ter essa outra peça, nesse rosa misturado com preto. Apenas R$ 35,00. Olha que peça charmosa, gente. Veste super bem. E também vai ter essa outra peça aqui, gente. É um tricôzinho também, tá? Apenas R$ 35,00. Também tem essa outra peça, manguinha bufante. Olha que coisinha mais linda. Apenas R$ 36,97. Também tem essa outra peça de alcinha. Essas pecinhas aqui são maravilhosas, gente. Veste super bem mesmo. Apenas R$ 10. Também vamos ter essa outra peça aqui, ó. Show de bola também. Apenas R$ 29,97. Ó, gente, precinho bacana pra vocês. Também vai ter essa outra peça aqui, olha que peça maravilhosa, gente. Os detalhes dela são lindos e cai super bem no corpo. Apenas R$ 35,00. E essa outra pecinha, que é esse cardigan, gente, por R$ 35,00. Lembrando que as peças dele são tamanho único e veste até um 44. E esses são um pouco da coleção dele que mostramos aqui para vocês, família. Lá no site tem muito e muito mais para vocês, tá? É só clicar no link, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo do site e vai ser direcionado diretamente com eles. E lá também vai ter o WhatsApp para estar clicando, tá? Para você estar conversando com eles, falando sobre entregas, tá bom? É só clicar aqui na descrição do vídeo. Que essa daí é algumas pecinhas só que a gente mostrou aqui para vocês. Mas a coleção dele é imensa, família. E todas top de linha mesmo. O vídeo de hoje foi esse, especialmente para você que é seguidor aqui do canal e aqueles que ainda está por vir, tá? Seja muito bem-vindo. Entre em contato com a Maju Maria Modas. Garanto que vocês vão fechar um ótimo negócio. Vão revender super bem para vocês que são lojista e sacoleira. E o vídeo de hoje foi esse, né, Ana? É. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E siga a gente aqui no Instagram também, que lá vocês vão ter várias dicas, tá? De fornecedores top de linha para vocês. Um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!